2. A agricultura é o setor primário da economia. Necessita de uma planificação correta. Mas para planear, é preciso estar informado. Assim, o Instituto Nacional de Estatística, em colaboração com o Ministério da Agricultura, está a proceder a inquéritos à escala nacional. Estes inquéritos incidem sobre os efetivos de suínos, bovinos, ovinos e caprinos. Também nas superfícies de pomares e nas estruturas das explorações agrícolas. Todos os entrevistadores estão devidamente credenciados. Se for contactado, colabore. As respostas são absolutamente confidenciais.